Muito boa tarde, sejam bem-vindos a estas festas de Santo António 2018. Tudo preparado para uma tarde e noite de muitas folias e marchas de Santo António. Começava por pedir uma salva de palmas para os agrupamentos de escuteiros da Ouvidoria da Lagoa que desfilaram aqui, foram eles que abriram estas festas esta tarde com os seus 150 elementos. A eles o nosso muito obrigado. Yeah.
E acabaram de ouvir a marcha da luz, onde cantar rosas com alegria, letra e música de Jaime Pacheco, partitura de Francisco do Rei Português e orquestração e interpretação da Orquestra de Santo António. E porque esta é uma noite de festa e queremos é dançar e comida de Santo António, vamos então começar com a atuação destas marchas e papis. E a abrir este palco, chamemos-lhe assim, temos a Marcha do Centro Sociocultural de São Pedro, tem como tema a Marcha do ATL, a letra é de Lucrécia Diego, a música de Luís Paulo Muniz, coreografia de Natália Diego, e tem 25 elementos, 5 marchantes e 5 orquestral e acompanhantes. Orquestração e interpretação da Orquestra de Santo António. Uma salva de palmas para eles e vós se posicionem.
whatever, assim ninguém. E agora vamos avançar para a marcha da escola. É o Jovem e o Dr. Francisco Cadeiro da Costa, que tem como tema como podemos ver pelas roupas que encaixam por um lado de jornal, a letra de Isabel Câmara, Araújo, música da Ana Maria de Castro Pereira, coreografia de Lina Medeiros, tem 30 elementos, 20 marchantes, 6 no pendão e interpretação, mais 4 professores acompanhantes. A interpretação está a cargo dos alunos da escola, e eu já estou a trabalhar aqui. E a orquestração e interpretação da orquestra de Santo António. Eles já estão prontos e como esta subida tema é persistir, vamos dar continuidade a esta marcha de Santo António.
Francisco da Costa, Costa, agradece a colaboração da senhora Fátima Marques e os Santos, à educadora Irmina, à professora Isabel, à Ana Ferreira, autora da letra e música da marcha, e também a Rosa Barão e a Beatriz Andrade. Uma salva de palmas para eles e para todas as pessoas que colaboram com a marcha de ser aqui, desfilam esta noite. E aproveitando que parece que São Pedro já não está tão religioso, o Santo António e a chuva começa a brilhar, vamos avançar para a terceira marcha desta tarde, a marcha da escola EB1 Jovem Tavares Chanami. Esta marcha apresenta o tema Fada das Flores, letra de Paula Lourenço, música de Luís Paulo Luís, coreografia de Paula Lourenço e Maria José Coelho. Tem 34 elementos, 27 marchantes e 7 acompanhantes. A orquestração e interpretação está a cargo da Orquestra de Santo António. Uma salva de palmas para eles. Afinal, eu tinha aqui um lápis nos meus papéis. Tinha que o tema era Fada das Flores, quando na realidade é... A estrela do mar, que realmente bastava ter olhado para as nossas roupas, não era, estava distraída. Portanto, vamos dar espaço então às estrelas do mar.
pessoas vivas e femininas. Thank you.
Rua Almeida, e à Congregação de Encosta, Maríssima, Graça Sousa e Patrícia Carvalho. Para todos, uma salva de palmas. Thank you.
da escola Padre João José de Amaral, e eu vou deixar aqui a clínica para dar um bocadinho de trabalho, não é? E vai ela fazer as atividades desta marcha. Vocês vão ouvir quem é que quer agradecer.
Muito boa noite, vamos então dar início a esta noite de Santo António, uma noite de marchas, folia e muita alegria. Sejam bem-vindos a este espaço que vai receber hoje três marchas de adultos, já por aqui passaram esta tarde cinco marchas infantis. Foi um gosto vê-los tão pequeninos já a saber brincar aos santos populares. Nós vamos começar esta noite pela marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios. Vou pedir a eles que comecem a entrar aqui neste espaço e pedir também a todos uma salva de palmas para os acolher. Ai, já estou mais contente, tenho aqui. Vou ter companhia agora. E que lindas que elas estão. E já vem em festa a marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios, que tem como tema este ano os Pães de Santo António. A letra que apresentam hoje aqui é de Alfredo Gago da Câmara. Música também de Alfredo Gago da Câmara. A interpretação está a cargo do grupo da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios. E eles vêm com bastante alegria. A coreografia é de João Paulo Furtado. Esta marcha conta com 44 elementos, 28 marchantes, 6 no pendão e 10 acompanhantes. Serão acompanhados pela Orquestra da Filarmónica Estrela d'Alva. Uma salva de palmas para eles! Thank you.
Thank you.
dos Santos Populares. Vou aproveitar para saber quem foram o nome das duas vozes que acompanharam esta marcha. Como é que se chama? Paula e Nicole. Uma salva de palmas para a Paula e para a Nicole. Isto de trazer uma marcha à rua é preciso a ajuda de muita gente. E a marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios quer aproveitar esta oportunidade para agradecer à Associação Cultural e Recreativa dos Remédios, à Andreia Branco, que foi costureira, e vejam que bela costureira que foi, não está linda esta marcha? Aos patrocinadores da Rifa, nomeadamente a Pousada da Juventude de Lagoa, o restaurante O Carlos, a pizzaria Charlens, a ourivesaria Joia, Vintage Studio, Salão Cátia Melo, Gabinete de Estética de Ângela Souza, Loja Gilberto Rodrigues Portado, Marta Sapataria, Favela Chic Store, Senhora Fátima Costa, Vanity Fair Store e a todas as pessoas dos Remédios que colaboraram connosco. Um aplauso muito grande para quem ajuda esta tradição a manter-se bem viva. A nossa marcha é viva! Abandonou-nos, vamos ver se aguenta assim o resto da noite. Palmas para a marcha dos amigos do Rosário. E que lindos que eles vêm, principalmente este primeiro grupo de pequenitos, estão lindíssimos. A Marcha dos Amigos do Rosário será acompanhada pela Sociedade Filarmónica Lira do Rosário, que traz esta noite 35 elementos a este espaço. E agora sim já se ouve o som desta marcha, que vem bem animada. A Marcha dos Amigos do Rosário.
que este ano nos traz aqui o tema A Folia das Vendimas. Marcha dos Amigos do Rosário com o tema A Folia das Vendimas. Letra Ana Margarida Reis e Laureano Reis. Música e orquestração de Carmen Subica e Humberto Subica. Interpretação Carmen Subica. Coreografia António Rebelo. E eu espero estar a dizer o nome certo. Se não, pode-me bater a seguir, está à vontade. Tem 62 elementos esta marcha, 48 marchantes, 5 no pendão e 9 crianças, e serão acompanhados pela Sociedade Filarmónica Lira dos do Rosário. Peço desculpa. Oh, não me batam, acontece a toda a gente. Vamos então à Folia de Santo António. Os cachorros assim viçosos,
uma salva de palmas para a marcha Amigos do Rosário e aproveitar esta oportunidade para ler os agradecimentos que esta marcha quer fazer a todos aqueles que ajudaram a concretizar este dia. É com muita alegria que os Amigos do Rosário participam pela terceira vez nas marchas populares de Santo António. Este ano o tema da marcha pretende recordar uma atividade que se encontra quase extinta na cidade da Lagoa, as vindimas. Assim, quisemos mostrar toda a alegria que existe em torno das vindimas, desde a apanha da uva até à produção e prova do vinho. A melhor parte, entenda-se. Deste modo, a nossa marcha pretende destacar pela sua alegria e diversão dos seus marchantes. É claro que quisemos associar esta atividade aos santos populares, nomeadamente Santo António, através de um grande brinde com uma boa caneca de vinho. Queremos agradecer a todos os que colaboraram para que esta iniciativa tivesse sucesso, nomeadamente aos marchantes, compositores da letra e música, coreógrafo e ensaiador, costureiras e colaboradoras, responsáveis pela construção do pendão e adereços, que estão lindíssimos, diga-se de passagem, Junta de Freguesia de Nossa Senhora do Rosário, Sociedade Filarmónica Lira do Rosário, Junta de Freguesia de Santa Cruz, os Barateiros, EBI de Lagoa, Câmara Municipal de Lagoa, Paulo Rocha, Evaristo Teixeira, Loja Gilberto Rodrigues Furtado, Atlante Magia, Loja A Terezinha, Salão de Cabeleireiro Ana e, por fim, o Padre Nuno Maiato. Uma salva de palmas para todos eles que ajudaram a concretizar este dia. Uma salva de palmas para eles. Enquanto eles tiram a foto, eu pedi às entidades que estão presentes que se dirigissem aqui ao palco, porque a marcha Amigos do Rosário tem uma lembrança que gostaria de entregar ao Presidente da Junta de Freguesia, à representante do Governo Regional que está presente e também a um representante da Câmara Municipal de Lagoa, se ainda estiverem aqui no recinto. Santo António, vamos continuar com a folia nesta noite de muita animação. Já temos a próxima marcha pronta para entrar aqui no recinto.
Uma última salva de palmas para a Marcha dos Amigos do Rosário. E para a Sociedade Filarmónica Lira do Rosário. A Marcha da Santa Casa da Misericórdia de Santo António, uma salva de palmas para eles. Que este ano trazem o tema As Bordadeiras. Cheios de cor, flores e alegria. Uma salva de palmas para esta marcha, que será acompanhada pela Banda União dos Amigos das Capelas. Thank you.
Minha namorada é linda, bem trajada a rigor, com a saia colorida, bordada com fervor. Anuncia ao povo no resto na lagoa, minha noiva na folia, vestido a rigor, ela para trás um cravo no coração amor. Santo António é padroeiro, nesta noite quente e boa. Anuncia ao povo que a festa na lagoa, minha noiva na folia, vestido a rigor, ela para trás um cravo no coração amor.
noite muito boa. Venha-se ao povo que a festa na lagoa, no verão da folia, vestido a rigor, a batalha traz um novo, no coração amor. Santo António Pedroeiro, nesta noite quente e boa, venha-se ao povo que a festa na lagoa, no verão da folia, vestido a rigor, a batalha traz um novo, no coração amor. Pois tenho a esperança de pedir a tua mão. Santo António Pedroeiro, nesta noite quente e boa, anuncia ao povo que a festa da lagoa, de lá da velha folia, vestido a rigor. Trouxeram 46 elementos, 35 marchantes, 8 crianças no pendão e 3 acompanhantes. Uma salva de palmas para eles que estão lindíssimos com bordados. Da Santa Casa da Misericórdia de Santo António quer dedicar um sentido agradecimento a esta maravilhosa equipa, os marchantes da Marcha da Santa Casa da Misericórdia de Santo António, a costureira Lúcia Cordeiro, o eletricista José Fernando Oliveira, a banda União dos Amigos das Capelas, Durval Arruda, Manuela Luz, Carlos Pacheco, Paula Martins, Bruno Duarte, Tiago Sousa, Marlene Sousa, Ruben Marques, Lourdes Luz, Câmara Municipal de Lagoa, Junta de Freguesia de Santa Cruz, Santa Casa da Misericórdia de Santo António Lagoa, Pousada da Juventude de Lagoa, André Móveis, Furlar, Ideias Luminosas, Paulo Clemente, Largo do Chafariz, Adega Virtual, Sereia Modas, TS Informática, Marta Sapataria, Cabeleireira Sueli e público aqui presente. Esta marcha é dedicada a todos vós. Cada um de vocês provou ser um elemento valioso nesta linda festa. Muito obrigado pela vossa dedicação. Hoje colhemos os frutos dessa dedicação e agora desfrutamos da festa. Estão todos de parabéns e merecem um sincero agradecimento pelo trabalho feito. Parabéns e muito obrigado, diz a Marcha da Santa Casa da Misericórdia de Santo António. Uma salva de palmas para eles e para todos os que os ajudaram a estar aqui hoje.
Eu chamava aqui os representantes da Marcha da Santa Casa da Misericórdia, da Marcha dos Amigos do Rosário, da Marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios e também um representante da Banda União dos Amigos. Ai, que lindos representantes que nós temos aqui. São elas que vão subir? Tão lindas. Boa noite. Uma salva de palmas para estas duas meninas que estão tão lindas. Pedi agora que subisse o representante da banda União dos Amigos. Torno a perguntar se há algum representante da marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios. Já está aqui, eu é que não tinha visto. E da marcha dos Amigos do Rosário, um representante da marcha dos Amigos do Rosário, por favor. O representante da marcha da Associação Cultural e Recreativa dos Remédios pode subir. Uma salva de palmas para todos eles que nos deram aqui uma noite memorável de muita folia, animação, cor e boa música. E lá está o São Pedro, outra vez invejoso, do Santo António. Falta-nos então um representante da Marcha dos Amigos do Rosário. Está a Marcha dos Amigos do Rosário. Há ali um que não está assim com uma muito boa cara. Pensou que isto já tinha acabado, não é? Pensava que isto já está para mim, não é? É só uma coisa que tem. Uma salva de palmas para eles. E para todos, continuação de umas boas festas de Santo António, com muita alegria e alegria, e já de seguida vai haver a tradicional Fogueira de Santo António, para a qual estão todos convidados, e até para o ano, quem sabe, ou até amanhã, vamos ver. Muito obrigada.